calor? Venha se refrescar no Clube do Sorvete. Todos os sabores de picolé cremoso e de fruta por apenas R$1. Sim, você ouviu direito. Todos os sabores de picolé cremoso e de fruta por apenas R$1. Corra e comemore com a gente a abertura da fantástica fábrica de sorvetes neste sábado e domingo a partir das 10 horas. Tudo isso na Rua João Previtali 2605, Jardim São Marcos. Tá com calor? Venha se refrescar no Clube do Sorvete. Todos os sabores de picolé cremoso e de fruta por apenas R$1. Sim, você ouviu direito. Todos os sabores de picolé cremoso e de fruta por apenas R$1. Corra e comemore com a gente a abertura da fantástica fábrica de sorvetes neste sábado e domingo a partir das 10 horas. Tudo isso na Rua João Previtali 2605, Jardim São Marcos.